É, uma tarantela vinha pegar os meus dentes. Ei, buco de ouro, vai, então vamos embora, vai. Ei, buco de... Não. Como de ouro? Que ouro? Como ele era aí? Por que eu pensava? Como ele era? Por que eu pensava? Que ouro? Ah! Matou o robô, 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 matou o robô